E damanan, kuma shora ta sinta wara ki ora, non sta bai trese algo pavo, non sta ban sambila ora ki. Bota drenta na Santa Barbara. Cana direction di Playa Canoa. Anto e shop pro meco de laster, bota haya marshmallow. Marshmallow ta un boutique, kuti un collection amplio. Tin chimis, tin topnan, anto e price nan, nota noti di papia mes. Bota rainha costa sumamente bonita, a parte, pero pa prestan favorável. De 5, 35, 25, 30 florins. Mucho pa mencionar. Vamos lá na coleção. Ai, a meta Zian Garcia de Age Styling, agora nós estamos na segunda edição de Fashionista na Vista. Agora nós também temos a tienda Marshmallow, que está localizada na Sambil. Marshmallow está especial, porque nós temos um nome super young. A coleção está muito ampla, tem roupa sportwear, tem chemise, tem short, tem blusa. Também tem algum office wear de coluna, que está super trendy e na moda hoje em dia. Aqui nós temos um t-shirt dress que está super trending agora aqui. Está estrepiado, para trás tem um tiki cant. Nós combinamos com um leuke bril e um tas. Super trending, easy going outfit. Tem um easy going beach look. Ou viste over the basic da dar um drinks, cantil mang, combinado com sua fedora e sua sunglasses. Não, super great. Eu sei que também tem um chemise que está super na moda aqui, que pira na barriga, está abrindo, está tudo tom, branco e preto, combinado com ouro. Super great, for all pedindo de festa venideiro. Eu sei que tem um outfit com marshmallow também tem, que está um tiki office wear, vou vestir for all para casual Friday, um jeans combinado com camisa, um tiki com patrão, manga largo, dos perfect para office wear, para toch trendy. Aqui na Marshmallow tem uma quantidade de chemise. Echt super casual, de chemise não para going out. De diferente color e diferente size. É sempre um bom outfit para nós, muito. Um tiki teenager, não, super leuk. Para trás tem kant a trope local te trending. Um short com fedora, easy going. Um black outfit, sempre bom, sempre safe. Eu sei que está super cute, com sua kraag distante, não, com a lombra mais bonita mesmo. Vou vestir echt bij Turkaminda. Sempre tem um little black dress. Eu sei que está uma goede optie, está super cute. E tem a cut na para trás de lomba, que é toch um tiki sexy, mas toch é aquele classic com kraag turna chain. Super, super, super great para dinar de festa. E sei que tem um playsuit, tá? Eu mesmo tenho echt em minha coleção ao em dia. E tem strepy black and white com um band rosa, que é super great para trás também tem um pida habré. Super easy going outfit. Me espero que vocês desfrutem mesmo tanto com a minha Marshmallow na coleção da queda varia, então não lupe na pasta na Marshmallow para o dia de festa. Sambil Marshmallow, 30 na Santa Bárbara, cana direção de Playa Canoa, pro meco de láser, bota a boutique Marshmallow. Visite para botar-me por ti uma coleção. Great para fim de ano.